Olá, mulheres, tudo bom? Passando aqui para te fazer um convite da nossa reunião de mulheres que acontecerá nessa sexta-feira. O tema será Ordem e Desordem. Precisamos encontrar o equilíbrio no nosso lar. Então, você está convidada para participar dessa nossa reunião. Será às 19 horas, ali na Francisco Holanda, 951. Será um prazer te receber. Amém? Que Deus te abençoe.